dar, eu lá, se é para dar, é para dar. Vamos ouvir a Caia gritar? Que é muito o que o pessoal prima dos cups, é aquele rapear, aquele fácil de controlar, que por exemplo no EG6 não tens isso, no EG9 não tens isso, não. Estás a ver? Mesmo no Integra não tens isso, os carros são estáveis, são carros certos. No EP3, para quem gosta deste tipo de condução, pá, eu gosto muito de um carro esguio e pequeno, tu consegues conciliar as duas coisas. Sim, tens um carro pequeno que rabia como um cup, vá, digamos assim, mas depois tens aqui a Jardim, isto é puro. Tem os UVTEC, tens rotação. Ou tens mãos ou não tens. É pá, exatamente. Só tem ABS.